Então, vamos começar aqui na nossa cozinha. Você já sabe que a gente sempre começa por aqui, que a gente faz a nossa receita juntinha. Acabou o programa, você acaba também a sua receita. E aqui a gente se delicia todo mundo junto. Como eu disse no começo, a gente está recebendo pela primeira vez a Patrícia Morgana, ela que é empreendedora e vai ensinar pra gente um lanche que todo mundo gosta. A gente tem que comer lá com um pastelzinho quentinho. Não é bom, né? É Morgana, né? Você prefere que ele chame de Morgana. É, Morgana. Um pastelzinho vai bem com suquinho de laranja, com guaraná, com... Eita, caldo de cana. Eita, delícia, né? Não gosto muito não, né? Mas... Não gosta, mulher, do nosso caldo geladinho? Mas enfim, é bom que dá certo com tudo. Se não gosta, gosta de comer com o quê? Eu gosto com refrigerante. Tá certo. Tá aí, gente. Sempre tem uma opção. Na verdade, tá certo com tudo, como eu disse. E agrada todo mundo. Criançada, adulto, todo mundo gosta do nosso bom e velho pastelzinho. Então, assim, a massa é fácil, né? Todo mundo já sabe. Fácil. O segredo, na verdade, que dá o diferencial dos pastéis são os recheios, né, Morgana? É, o recheio. Eu tenho vários tipos de recheio. Eu tenho o X-Tudo, que é o meu carro-chefe, que é o que mais sai na minha pastelaria. Que é carne, frango, queijo, presunto e catupiry. Mistura tudo, né? É, mistura tudo. Ele é o que mais sai. Uhum. E aí eu tenho de pizza, pizza de calabresa, tenho pizza de frango, eu tenho pastel doce, Romeu e Julieta, de chocolate. Inclusive, a gente vai fazer o seguinte, como eu disse, a gente vai apresentar pra você hoje três dessas opções. Ela tem vários, né? Nós escolhemos três, né? Ela vai fazer esse X-Tudo, que é uma mistura gostosa com tudo dentro. Depois ela vai ensinar o de frango, que também é muito tradicional. É, o pizza de frango também. Pizza de frango, gente. E depois o doce, que a gente vai dar opção pra todo mundo. Ela vai ensinar também aqui o Romeu e Julieta, né? Agora, Morgana, rapidinho, vamos dar só uma pincelada aí na tua trajetória. Como é que você começou nesse ramo? Né? Se você se dedica exclusivamente pro pastel, foi um diferencial que você encontrou? Como começou a tua trajetória? Eu comecei na pandemia. A gente, como chegou a pandemia, a minha mãe é corretora e parou, né, as vendas. E aí uma amiga da mamãe teve a ideia da gente fazer pastel, né, vender pastel. E aí eu achei uma ideia boa. Eu comecei a vender pastel na minha rua, um real. Eu comecei com queijo e presunto. E aí eu fui vendendo. Com o passar do tempo, os meus amigos foram dizer, vamos aumentar o pastel. Aí eu coloquei pastel de 3, de 4 e de 5 na minha casa. Depois eu fui, eu tô querendo ir agora pra avenida. Minha mãe ficou com um pouco de medo, só que eu, vamos lá, se não der certo, volta pra casa. E aí a gente tá na avenida já faz, vai fazer 2 anos. Vai fazer uns 8, na minha casa. Já, mas eu já tô com uns 3 anos, vai fazer 3 anos. E já virou um sucesso, já. Viu os pastéis da Morgana. E aí ela enveredou pra essa questão da diferenciação através dos recheios. E tá sempre criando recheios novos, né? E daí é o diferencial do pastel dela. Vamos já ensinar os nossos recheios, então? Vamos começar já colocando na cartelinha com o primeiro, que é o pastel X-Tudo. Explica pra gente o que a gente precisa pra esse pastel. Bom, a gente precisa da massa. Aí precisa da carne moída. Certo. Queijo, presunto e o catupiry. Tá, essa massa é aquela massa tradicional, é aquela, né, massa tradicional, que é a massa mais fácil. Como na minha pastelaria é muito corrido, eu não tenho muito tempo, eu optei pela massa já pronta. Tá, porque como a gente falou, gente, o diferencial realmente é o recheio. Eu vou fazer o seguinte, eu vou pedir pra vocês já montar. Deixa eu lhe ajudar aqui. Vamos abrir aqui as vasilhinhas, né? Vamos abrir, deixa eu ver aqui. E aí você, eu quero que você mostre pra gente como é a montagem, né? Porque assim, tem que ter todo cuidado, porque como são muitos recheios, né? Você tem que fazer de um jeito que caiba tudo pra ficar aquele pastel. Nada pior do que aquele pastel de vento, viu? Pelo amor de Deus! A gente aqui não quer saber de pastel de vento, não. Então tem que ser bem caprichado o recheio, né? E ela vai ensinar pra gente essa montagem, que é o diferencial de deixar aquele pastel realmente bem suculento. Você pode mostrar aqui já o primeiro, viu? Vou mostrar aqui um pouquinho o nosso tacho, que é pra gente ter pedido de você. Toma cuidado, tá, Morgana, aí com o nosso tacho, que ele já tá, inclusive, esquentando aqui. Não. Porque outro segredo, né, Morgana, é deixar ele bem aquecido pra na hora que a gente colocar o pastelzinho, né? Você tava me dizendo. Eu tenho essa aqui, é minha medidazinha, porque eu tenho o padrão, né? Eu tenho o pastel de 30 centímetros, que é o maior. Ele serve 2 pessoas. Esse aqui serve 1. Tem gente que consegue dividir, mas ele serve 2. Não, mas se eu fosse dividir, por exemplo, com o pessoal daqui do estúdio, não dava certo não, gente. É melhor cada um então no seu. Então tinha que ser o de 30 cada centímetros. Um, né? Cada um no seu quadrado. Mas vamos lá, pode botar a mão na massa. Posso, Patrícia? Botar? Pode, sim. Aí eu começo primeiro com...
A misturinha, a né? A misturinha, que essa é o misturinha é o queijo de presunto. Certo, bem, você deixa bem pequenininho, né? É, eu passo no triturador, que fica melhor. Certo. Gente, ó, isso aí é só um dos recheios. Nesse mesmo pastel, ainda vai carne moída e frango. Mulher, vai caber tudo isso nesse pastel? Aí sim. Gente, tá aí, ó. Como eu digo, cada pessoa tem um segredo, um diferencial. Já viu que o da Morgana é porque ela deixa aquele pastel bem recheado mesmo, né, Morgana? É. Aí, assim, tem que deixar bem recheado, senão os clientes, eles reclamam. Porque como eu comecei com esse padrão, então eu tenho que continuar com o padrão até... Mas tem que ir, né? Daí pra cima. Você colocou a régua lá em cima. Pois é. É daí pra cima, não pode diminuir o recheio, não. Não pode. O povo diz, ih, já diminuiu aqui a quantidade de recheio. É, você tem que estar sempre, então, inovando, né, no tipo de recheio. É. Tá aí, gente. Olha, fica realmente... Quem é que quer esse primeiro aqui? Quem é? Todo mundo levantou o braço. Não, peraí, vamos ver como é que a gente faz. O que você vai precisar agora? O que você quer? Vou botar agora o... O que você quer? Pode falar, o que a gente lhe ajuda? O que você tá precisando? Peraí, ela tá pegando aqui mais um ingrediente. É, que você vai botar? Aqui, na verdade, não é o verdadeiro, né? Mas ele serve pra... Porque tem muita gente que gosta do catupiry. É o catupiry, gente. É. Ela tá colocando, então, ela colocou os três tipos, né? Que esse, como a gente disse, o x-tudo. Ela coloca aqui, nem o nosso tem de tudo aqui. Tem um pouquinho de tudo no pastel. Né? Deixa eu pegar aqui pra botar pra cá, pra você ter mais espaço, tá? E aí agora é só fechar. É e tem que ter fechar. Um cuidado, né? É, tem que ter Eu não uso carretilha porque eu não gosto muito da carretilha. Certo. Porque ela vai fugir um pouco do padrão do meu pastel. Pronto. Aí você dá aquele acabamento tradicional. Eu venho mesmo com o meu garfo. Pronto. Não gosto muito da carretilha, não. Certo. Você prefere mesmo assim, né? Que é mais normalzinho mesmo. É. Pronto. Pois vamos fazer o seguinte, Morgana, você vai finalizar esse aí, depois você vai montar o de frango, gente, é a mesma estratégia, né? Só que ele é só, acredito que o de frango você coloca outras coisinhas, como azeitona. É, bota sim. O milho, pode colocar no ar a cartelinha de frango, que aí você vai ver como é, o que ela usa no de frango dela, né? A massa, que ela já trouxe pronta, o recheio, ela vai colocar o frango, o queijo também entra, o milho, a azeitona, o orégano e o catupiry, que é justamente o sabor de pizza, né? Pizza de frango que ela diz. Então já pode deixar esse aqui, Posso montar outro já? Ela me disse aqui que é o pastel de pizza de frango, né, pizza de frango. É de pizza de frango, entendeu? Por que que tem, ela disse que chama de pizza? Porque ela coloca o orégano, né? É, porque dá o cheiro de característica. É porque, como eu faço pizza, pizza de calabresa, aí os meus, tem muito cliente que também gosta. Ah, porque você não faz de pizza de frango? Aí eu resolvi. Pronto, pastel de pizza de frango. Você tá vendo como é tudo? Mistura tudo, minha gente. Dá tudo certo. Então agora ela vai fazer rapidamente aí o recheio de frango pra gente ver. Colocar, como a gente já viu, a Patrícia... Toda hora eu falo Patrícia, é Patrícia Morgana. Pode chamar de Morgana. É, Morgana. Né? Então qual é o queijo que você tá usando, Morgana? Eu tô usando o queijo coalho, porque eu opto mais pelo queijo coalho, porque o mussarela, ele é muito gostoso, mas acontece que ele solta... Derrete demais, Derrete muito. Ah, e fica aí tipo, escorregando, pastel vazando. Eu opto sempre pelo coalho. Mas eu uso também o mussarela, que às vezes tem cliente que gosta, né? De acordo com quem manda é o cliente. É, mas aqui a gente vai fazer cliente. De exemplo usando então o coalho, que tem um pouquinho mais, um pouquinho mais consistente. É. Então pode terminar aí, vai acrescentar o frango, a gente já viu que ela vai colocar orégano, vai colocar também azeitona ou um milhozinho pra dar aquela característica realmente da pizza de frango, tá bom? Daqui a pouquinho eu volto pra mostrar ele recheado. A gente vai botar na fritura só no próximo bloco, tá bom, Morgana? É, o pastel, o Romeu e Julieta, que também é o mais vendido na minha pastelaria. É super tradicional, queijo com goiabada. Quem é que não gosta, hein, gente? É uma delícia. E aí você faz ele maiorzão? Você vai usar a medida aí inteira? Eu já fiz a medida dele. Pronto, tá aí já o tamanho certinho. Esse é o de 30, né? De 30 centímetros? Não, esse é o mesmo desse aqui. Que é? O de 30 eu não trouxe a minha medida. Esse aqui, tá. Esse aqui é qual tamanho? Esse aqui é o 17. Pronto. 17 centímetros. Tá, dá pra gente, dá. Vamos colocar a cartelinha no ar com o que ela vai precisar pra fazer o nosso Romeu e Julieta? Tá aí, a massa, né, do pastel. E, como eu disse aqui, queijinho com goiabada, que é uma mistura gostosa demais. E aí, vamos lá, né? Assim, eu já vi aqui que a marca da Morgana é porque ela capricha mesmo, né? Pastel de vento. Oh, gente, eu corro triste com pastel de vento. A gente morre todo animado, chega a ficar triste quando a gente vê que não tem recheio, não tem essa história aqui, não. Você tem que prezar pelo que você tá fazendo, colocar cuidado em tudo. Então, ó, bora arrochar nesse meio, né? Gente, muito exigente. Eu tenho meus clientes muito exigentes.
está certo. Então você vai colocando bem o nosso... Como a gente mostrou na primeira, no primeiro bloco, viu, gente? Ela tá optando aqui sempre por usar o queijo coalho. Coalho, né? Porque ele tem, o queijo coalho, ele tem uma resistência maior, né? Ele é mais consistente. E daí é o que a gente chama também de queijo borrachinha, né, Morgana? Uhum. E daí na hora de fritar ele não fica, né, tão derretido. Dá uma consistência mais gostosa. Então você capricha aí no queijo, né, coalho. E na goiaba. Colocou os pedacinhos daquele doce de goiaba mesmo tradicional, Morgana, né? Uhum. Você usa ele, é? É, uhum. Pronto. E aí só fechar agora. Sempre você pronto. Vamos finalizar aí com o garfinho, né? Que você gosta de finalizar. Ela disse que não gosta de usar carretilha, ela gosta de fazer tudo manualmente. E aí a gente já deixou aqui a nossa panelinha, né? Nosso pequeno tacho pra gente fazer o nosso pastel. Tem que ser grande mesmo, que é pra dar pra todo mundo, porque aqui o povo é guloso. Mas aí você já deixou o óleo esquentando, já, né? A gente vai bora botar alguns no fogo pra gente ver aquela coisa maravilhosa na hora que o de pizza eu sempre coloco aqui do lado, que é tá dobradinho, é, né? Dobrado. Pronto. Eu vou pôr primeiro o x-tudo. Coloca, fica à vontade, deixa eu afastar aqui um pouquinho. Olha isso. Oh, meu Deus. A gente usa gordura vegetal, eu não uso óleo de soja. Tá aí a dica dela, já tá borbulhando. É mais ou menos em quanto tempo que fica pronto, Morgana? Se a gordura estiver bem quente, acho que uns 5 minutinhos. Pronto, é coisa rápida. Você mistura os sabores na mesma gordura? Pode misturar? Tipo, colocar o outro, o de frango que você fez? Posso. É porque eu acho que não vai andar aqui. É, mas não interfere no sabor? Não, interfere não. Pronto, tá aí. Vou deixar ela finalizando então. Aí ela tá fazendo o primeiro x-tudo que a gente te ensinou no primeiro bloco. Depois ela vai botar o nosso de pizza de frango e vai fazer também o Romeu e Julieta, pra quem adora essa misturinha do salgado, né? Mas com recheio doce, tá bom? Vem cá, parece que você gosta de pastel. Shirley, eu gosto. O meu problema é que o pessoal não gosta só de um. Ah, então, sempre como mais que mas um. Mas olha o tamanho do nosso pastel. É, aí hoje é difícil, né? Olha aqui como a gente gosta de dizer a lapa de pastel. Toma aqui pra você. Ah, ele já gente. Escolheu, ele já escolheu o dele, que tudo é esse, o né? X-tudo, X-tudo, que ele gosta de tudo, né? E da Shirley é o esse. Meu é o de pizza de frango, que eu adoro, que é a unanimidade. Você quer X-tudo? Outra coisa que eu falei, você tem como ver qual é? Que ele quer o X-tudo. Não, como qualquer porque um. Porque o outro é de, você gosta de doce também? Ah, não, doce não, mas ela botou doce aqui não, né? Não, doce não. Não, vamos lá. É o seguinte, ela tá fazendo mais ali, olha o tamanho. Sabe aquela história de pastel de vento? Gente, não rola não, pastel de vento é triste. É triste? É incrível. Não, esse aqui não, pelo amor, esse aqui recheio. Tem muito recheio diferencial na Morgana. A gente vai provar essa delícia. E aí, você tá fazendo qual é esse aí agora que você tá fazendo? X-tudo também. É outro x-tudo? Eu trouxe vários x-tudos. O x-tudo é homenagem ao nosso tem de tudo. Porque, Pedro, sabe o que tem dentro dele? Ah. Ele tem carne, ele tem frango, ele tem queijo, nossa, tem presunto. Herbert, vem cá, Herbert. Vai apresentar hoje vem o programa, cá, ó. Já no ponto aqui. Mas não dá tempo. Ô, Herbert, infelizmente não dá pra, dá pra você comer. Esse aqui é doce. Não, eu como sempre... depois, eu como... Vou levar pra dona Mas Marcília. Tem outro salgado ali também, tem, não tem? Tem? Pode pegar um pra ele, Morgana? Você quer dar? Vamos fazer o seguinte, você vai provar com a gente. Você vai depois correndo lá pro seu estúdio, tá bom? Enquanto vocês conversam, eu já vou comendo. Peraí, não, é pra comer todo mundo junto. Peraí. É, olha o trabalho difícil esse, meu Deus do céu. Vamos lá, agora, gente. Bora lá. É o seguinte. Eita, tô salivando. A gente vai provando essa delícia pro break. Não sei se vai dar tempo de ele apresentar o esporte, não. Dá sim. Dá certo, dá certo. A gente volta já. Peraí, um minutinho. Até já.